Eu gostaria de considerar a visita honrosa a essa comissão, como já dito, nosso ministro Temporão. Ministro Temporão foi presidente do INCA e fez um belíssimo trabalho lá no INCA e agora à frente do Ministério da Saúde, tem também dado alegria aos brasileiros. E temos que considerar que esse projeto é de extrema relevância para o país. É um projeto que visa o uso de produtos do tabaco, do produto derivados do tabaco em ambientes fechados e outras providências. O ministro manifestou o desejo de vir aqui e eu imediatamente o convidei, por ser a mais alta autoridade do país na área de saúde e por ter já prestado um serviço, como eu disse, de extraordinária relevância nesse setor. Portanto, antes da votação do projeto, eu dou a palavra ao ministro com muita alegria, agradecendo por sua visita, ministro. E essas portas estão abertas a Vossa Excelência para sempre que desejar vir aqui colocar o seu ponto de vista e com certeza merecerá toda a consideração dos senhores senadores. Com a palavra, Vossa Excelência, pelo tempo que desejar. Muito obrigado. Quero cumprimentá-lo, senador Demóstenes Torres, presidente da Comissão de Constituição e Justiça do Senado Federal, cumprimentar os demais senadores presentes. A minha visita aqui prende-se a um fato bastante singelo, a relevância que considero que dou ao tema do ponto de vista do seu impacto na saúde pública. Como nós todos sabemos, o Brasil, nos últimos 15 anos, implementou políticas em relação ao tabagismo de incontestável sucesso. Eu acabei de participar da divulgação da última pesquisa organizada pelo IBGE, senador, onde um dado chama atenção. Hoje, no Brasil, o número de ex-fumantes já é maior do que o número de fumantes. Uma série de medidas, como o banimento da publicidade, estampar nos maços de cigarros fotos de advertência, um enorme esforço de levar educação e informação para as escolas, para os professores, para os profissionais de saúde, na realidade criou-se no Brasil um movimento cultural e ampliação da consciência dos cidadãos sobre os malefícios do fumo, sem nenhuma conotação de perseguição aos que fumam. O cigarro é uma droga vendida livremente, todos, não há nenhum problema das pessoas fumarem. O sucesso da política de controle do tabagismo no Brasil faz com que hoje a prevalência de fumantes na população acima de 15 anos seja de aproximadamente 17% da população. 15 anos atrás, essa prevalência era de 34%. Foi uma queda brutal, resultado fruto desse conjunto de políticas. Além disso, o Congresso Nacional ratificou a Convenção Quadro, que foi o primeiro tratado de saúde pública, primeiro tratado mundial de saúde pública, construído, aprovado pelo conjunto das nações e hoje ratificado pela grande maioria dos países do mundo. A Convenção Quadro, ela tem um conjunto de políticas, normas, orientações para que os países, o conjunto dos países, implementem no âmbito das suas legislações, no âmbito das suas políticas, medidas que os aproximem do que está ali na Convenção Quadro. E a Convenção Quadro é muito clara ao colocar uma série de desafios a serem superados pelos países. Então, quando se diz que o Brasil hoje tem uma política de incontestável sucesso em relação ao tabagismo, isso não quer dizer que não existam mais desafios a serem vencidos. Poderíamos dar como exemplo, eu daria três exemplos. O primeiro exemplo é um trabalho de governo, de apoio financeiro e técnico aos plantadores de fumo do sul do Brasil e da Bahia, no sentido de estimulá-los a uma reconversão para o plantio, para outras atividades econômicas. Nós sabemos que esse é um processo que se dá ao longo de décadas, mas está lá na Convenção Quadro. Né? Da mesma forma, a Convenção Quadro trabalha de maneira bastante importante a relação do plantio do fumo
e as condições de trabalho dos plantadores. Existem vários estudos mostrando que o processo de trabalho leva a doenças do trabalho em adultos e em crianças. E também a Convenção Quadro coloca a importância do controle, do banimento do fumo passivo em ambientes coletivos, públicos e privados. E é disso que essa matéria que tramita aqui no Senado Federal trata. Desse ponto de vista, a minha passagem como presidente do Instituto Nacional do Câncer durante 2 anos no Rio de Janeiro, eu que sou médico e que conhecia os problemas do câncer e as relações entre o fumo e as doenças crônicas, mas essa experiência no INCA me colocou exatamente no meio, dentro desse processo, de maneira bastante clara e bastante objetiva. Acompanhei, portanto, todo o processo de ratificação da Convenção Quadro pelo Congresso e pude perceber o impacto do fumo no perfil de morbidade e mortalidade no Brasil. São 200 mil óbitos por ano de doenças relacionadas com o cigarro. A atual legislação federal, ela não permite, não garante um aspecto central da questão do fumo em ambiente fechado, que é, de um lado, a proteção dos trabalhadores. Nós temos aí, portanto, uma dimensão de saúde do trabalhador, funcionários que trabalham em empresas, garçons, cozinheiros, gerentes, trabalhadores e funcionários de bares e restaurantes e outros ambientes, né, que ficam expostos cotidianamente à fumaça, ao fumo passivo. E a outra dimensão, que é a dos cidadãos comuns, que ao frequentar esses espaços coletivos, pode ser um shopping, pode ser uma empresa, uma instituição pública, um restaurante ou um bar, e que não fuma, fica exposto à fumaça do cigarro nesse ambiente. Os estudos existentes no Brasil, embora não sejam de muita, em grande número, mas são bastante evidentes, um deles, a UFRJ e o INCA estimam que pelo menos 2.700 pessoas morram por ano no Brasil derivados de processos patológicos relacionados ao fumo passivo, o que daria uma média de 7 óbitos por dia, pelo menos no Brasil, num estudo bastante preliminar. Há muita polêmica sobre o tema. Nós estamos observando, nos últimos meses, vários estados brasileiros aprovando legislações estaduais e algumas prefeituras também. E me parece que uma aprovação de uma legislação federal é fundamental, primeiro, porque há uma heterogeneidade muito grande das posturas das legislações estaduais. Algumas puxam mais para um lado, outras mais para o outro. São conflitantes algumas vezes. É importante, portanto, que a legislação federal estabeleça de uma vez por todas essa questão do fumo em ambientes fechados, em ambientes públicos e privados fechados. Do ponto de vista científico, do ponto de vista da ciência, não existem argumentos que possam se contrapor a esse dado óbvio, né? Todos têm direito a respirar ar puro em qualquer lugar. Então é evidente que se eu estou num ambiente fechado e tem alguém fumando, é evidente que eu estou fumando junto, absorvendo, inspirando um conjunto de substâncias tóxicas e que esse contato a longo prazo leva à patologia, leva à doença. Isso são milhares de artigos científicos publicados no mundo inteiro que provam de forma cabal e inconteste essa afirmativa. Do ponto de vista mundial, nós estamos vendo a tendência, né, dos maiores países do mundo, próprios Estados Unidos. Nos Estados Unidos é diferente porque a estrutura deles, os estados têm autonomia, estabelecem legislações específicas, mas muitos estados americanos baniram o fumo em ambiente fechado há muito tempo, há muitos anos. E agora nós estamos vendo aí a Irlanda, a Inglaterra, a França, a Itália, Portugal, Espanha. Há uma tendência mundial de um lado, proteger a saúde do trabalhador, das pessoas que trabalham nesses ambientes, e de outro lado, de proteger a saúde dos cidadãos em relação a essa exposição.